perna. Ai, meu braço, ai, meu cérebro. A filha vai morrer. Vai na cabeça aí. Você viu, velho? Ela caiu. Ai, meu braço. Grava essa. Aí ficou da hora, hein, negão? Olha, Fabrício. Ô, Júlia, dá uma porrada nele agora, Júlia. Eu sei que você consegue. Falta 5 minutos. Que bonitinho, viu? Que bonitinho, as crianças de 15 anos pulando. Ô, negão, dá um mortal aí, negão. Ó, um minuto e meio só de vídeo, hein? Vai, negão, pra frente. Ô! Vai, Thaís, dá uns pulos aí, Thaís. Vai, caiu aqui, Thaís. Ah, mano, Thaís. Faz um bagulho da hora aí, meu. Aê, legal! E agora eu consigo, mano. Vai subir na calça. Aê! Mas é uma jaca mesmo. Vai, Fabrício, caramba, apavora aí, meu. Ah, fraquinho, fraquinho. Fraquinho. Ô, Júlia, levanta! Ele acabou com as minhas costas! Eu vou postar no Face! Eu tenho força! Ó, oh, vai pro Face, você vai ficar chorando? Olha como é que eu tô! Peraí, a calça! Vai, vai! Parecendo a veinha da praça. Pula, Júlia! Ó, oh, só o negão que pula, mano! É só o negão que pula, hein, Thaís? É. Vou morrer de desde quando acabaram com as minhas costas. Ai, vai, tá chorando de barriga cheia. Olha o Fabrício. Vai, Fabrício. Eu pisei na coxa dele, sinceramente. Vai, Fabrício, só dá o negão, mano. O negão parece um macaco, mano. Pula de todo jeito. Eu vou dar um, todo mundo parando. Uou! Só que tá de um jeito, mano.